Siga, siga, maltinha. Tudo da chama galaxão. Inscreva-se no canal. Já sabe. Vamos já passar para o jogo. Tá aí, tá o jogo. Abre aqui a live. Ok, a live ainda está com aquela thumbnail. Por coisa, pessoal. Como é que é esse meu puto Saraiva? Pessoal, como já sabem, hoje vai haver vários jogos. Deixa-me tirar a música do PC, que isto não dá. Pronto, hoje vai haver vários jogos na live, como está no título. Esperem aí. Deixa-me ver se a voz da live está boa, tenham calma. Ok, está razoável, está live. Espera aí, pessoal, tenho que fazer alguma coisa rápida. Nas definições que eu faço em todos os lives, senão estou a ouvir duas vezes. Não é, Gustavo? Não é, Gustavo? Senão fico a ouvir duas vezes, não é? Tipo, se eu não puser aquilo lá no amplificador, fico a ouvir duas vezes. APS, esquece. Mete aí duas, Arena. Ah, sou o líder. Espera aí, pessoal. Peraí, que quero levar copyright a Paulo deste nave do Gustavo. Ai, nem tenho notas Oh, com Gustavo, copyright. é um bocado à tarde, de manhã, que. Não, e no outro dia, acho que foi numa das suas primeiras lives. E foi naquela que tu ganhaste para dar subs por causa do. Dinis Pitbull. Lembras-te? Pronto. E quando levaste copyright por causa do Ting. Lembras-te? Pessoal. Foi nesse dia, por acaso, mas não foi no Pessoal, lugar. já sabem, se quiserem ser modo, para saberem como é que têm modo, têm que façam os pontos de exclamação modo. Ah, pessoal, uma coisa muito importante. Eu, hoje, depois da live, vou. Gustavo, olha o barulho. Eu vou tirar os modos todos. Todos. Só vou deixar dois modos, que é o de Nightbot e o modo do Stream Elements. Tu tiraste tudo de Nightbot, Gustavo? Não. Tá a ver. Tirar assim o do Stream Elements, que é para. Sabem como é que é? Não tirar o do Stream Elements em Nightbot, porque sabem como é que é. Ah, Gustavo, eu sinceramente queria conseguir subir a qualidade da live, mas eu tenho medo que os FPS morram. Eu tentei, não consegui. Eu não consigo falar mais alto, Gustavo, por favor. Não, estava continuando aqui com o micro. Não está a dar. Está para agora? Aqui é maltinha. Hã? Está para agora? Tá melhor assim. Pessoal, se quiserem música de fundo, digam-me aí. Que o vosso amigo em correio mete. Como é que é, brother? Sabes como é que é? Podes ver ali a barrinha de donations. Está top a barrinha de donations. Gustavo, já saudaste? Literal, Gustavo. É eleitoral? É. Juro. Não tinha visto. Consegues ainda? Acho que sim, Eu nem estou acho que sim. conseguindo ver Então, no agora devo mapa. ter aqui Estou tecla. cego. Ah, eu nem estou conseguindo ver no mapa, juro-te. Ai, mas. Aí a ideia ainda não me. Ah, tu Nesta casinha consegues. Tu consegues aqui. chegar. Não, chegar já não consigo. Sim, a literal não Aqui nesta chega. casa aqui. Chegas, mas. Se queres ir um bocado. Nessa não, nessa da frente. Assim, Ela só tem madeira, juro. a Ela só literal. tem madeira, tá? Assim, a literal, mesmo a literal, eu sei que não chegas. Assim, até lá para Zé, 470. metálica. Diz. Era um mês de barco para o litoral. Dois gajos de barco para o litoral. Sério? Disparo-lhes? Ok, não sei eu. Ainda bem que eles estão a dar algum tempo para dar luto. Eu estou a disparar, se tivesse arma. Não disparo, é melhor não disparar. Se disparas, começava que eles estavam aí um bocado a chegar. Agora se acha que eles pararam. Pessoal, tenho que comentar os efeitos sonoros, estão muito baixos. Matou os dois e estou aqui mesmo. Pessoal, hoje eu e o Gustavo vamos fazer
uma live assim, tipo, um bocadinho maior, mas não vamos dizer quanto tempo exato. Não é que está? Já, ficava que fosse ser grande, como pode ser pequenino. Tipo, Oh, pode ser. não sejais de barco, É assim, retardados! pessoal, posso ter que ficar à espera, porque pode ser meia hora, como pode ser, tipo, 20 horas. Estão a ver? Estou em casa. Não, 20 horas também não posso. Pode ser tipo Posso no meia máximo 12 hora, horas. pode ser tipo meia hora, 12 horas posso. pode ser tipo meia hora ou tipo 3 horas, 4 horas, 5 Olha, horas. Jean, eu posso no máximo 12 horas. Vamos às 9h30, Pessoal, acabamos às 9h30, se quiseres. Domingo é tal de paz. É que as eu nossas dormir, mais era lives, comer. pessoal, as nossas lives vão ser assim maiorzinhas do que costumo, que é para ver se começamos a desempenhar melhor no canal, estão a ver? Porque senão assim, claro que acabamos de lado nenhum, né? Malta, só assim para dizer, a live aí de Jean. Olha, isto bugou! Olha! Isto bugou! O quê? Esqueci de bugou! Olha um avião baú aqui. Diz, Às vezes pessoal. não há. Diz. Não há baú, às Mas vezes, diz, a live do na. Jaime. Ah, maldinha, a live de Jean. Tenho a noção que ela está configurada assim. Para mim, Oh, ela. sim, Ah, pessoal. ele também ajudou para colocar. Mas. Pessoal, mas ela ainda não está super bem configurada, ok? Ela ainda vai ficar um Estás bocado maluco? melhor. Vai ficar um bocado melhor, não vai gostar. Ah, Gustavo, leva a pimenta para o outro game, confia em mim. Zé, só tenho que mexer agora, que eu não sei. Mas pis Cara, não estou a pimentas, ver. leva, que elas dão jeito para o final, para rodar para o safe. Ok, mas quem? Olha aí, não comeces. Olha! Mas eu pensava que era para um flandário. Vamos com isto, perder. Vai juntar-me da Rick Martin. Desculpa, mas tínhamos de evitar, é que estou rindo ali, engraçadinho. Hã? É a risadinha do tiozinho, aquele que leva no meio do colinho. Ai, ai. Ok, M4 azul. Não há tempo para Vou trás. dropar isto e agora dropo isto. Não, isso. Olha, Vou malta, no dropar final isto. deste ano quero ver aí 140, sabe? No final deste ano. Ah, pessoal, já agora eu quero ver juntos. Pode ser? Oh, está, não me sinto que cagou, pôr. Eu vou pôr tipo uma barra, vou fazer tipo uma barra. Olha, eu nem vou dizer em live, Gustavo. Senão. Vai ao Discord quando puderes, que vou mandar para lá. Ui, Pode ser? Pampas Dolo, já começámos a Pode ser, Gustavo. sinetar. Diz! Queres saber o que eu vou pôr na minha live ou não? Não, não me diga, senão fico com spoiler. Não, eu não vou dizer até agora, eu vou dizer no Discord. Não digas em voz alta. Não, não diga, não diga, Não, eu não diga. vou dizer a ti, vou precisar da tua ajuda para fazer e vou. Ganhoco. Olha, vamos para o puxar. Onde é que está? Para pescar. Vem no menino. Olha, vou é começar a pescar. Como é? Ah! Sabes como é que é a vida de Olha, um bora levar peixeiro? peixe, já, bora levar peixe. Peixe também dá jeito. Em vez de uma malaguetas, com uma malaguetas depois do late game, não vai dar assim de jeito, porque eu tenho bounces e tenho. Olha, mano, a sério, quando não temos pampa azul, não aparece. Quando temos, aparece totis. Olha, olha. Olha, olha, olha. A dançar? Estão a dançar? Bateu palmas. Partindo aqui para o papadudo. Puxei Outra! Outra! Olha, bota o foco em baixo! Olha, bota a botar para o chão, meu! vou acordar aqui. Queres que Outro leve vou eu? acordar aqui. Ok, eu levo-vos. Já leva para tudo. Agora que eu vou se mexer. Mais um barracuda. Ok, Aí. 3. E até estamos barracudas. Quanto. O máximo barracudas levar-me. Oh, olha, outra pampa azul, meu. Comeu. Como É, queremos, está não muito há, atrasado. não é? Mesmo. Revolver. Será que era uma pompa épica? Tomar este Volver. amigo, levar Marrom. isto, levar isto, levar os barraculas. Mano, eu agora, eu para já não vou levar essa MG porque não tenho nenhuma. Olha, outro barracuda aqui na marca. Pronto, leva. Quantos mais, quantos mais melhor. Verdade, verdade. É, agora é de uma poça, né? Como bem. Aí, onde é que estão as Nada. barracudas? Oh, ei. Estão em cima ou em baixo?
Vem cima. Já, ok. Já tenho 4 barracudas. E a malta, digam isso. Vocês não curtem da WG. Da WG, não. Da WG, não. Varinha estrelar. Pessoal, e desta skin, curtem? Yeah. Pessoal, digam aí nos comentários se curtem da Bruma. Ha! E aí? Tipo tu. Olha, eu vou levar minis em vez de medics. Sério? Não, é melhor, não. Tenho 4 baiacuras, fogo. Ah, mini! Ai, ok. Ih, tá, peraí, o multiplayer travou tudo. Ih, está ali um. Graças. Está aqui uma poça. Ah. Não pesquei. Juro que não era uma poça. É, o meu multiplayer lagou todo, filho. Oh, Gustavo, leva o quê? Não. SMG ou crash pads? Para combar com pompa azul. SMG, não é verde? Para combar com pompa azul. Yeah. Não tem nada para combar, já. Yeah, estou aí para a tua beira. Só tinha M4. Só que eu não gosto de dar M4 perto. Gosto quando vejo que cá está muito a suor e... Yeah, depois de tiro de pump, para mim tem que ser SMG. Imagina que falho o tiro de pump. Puta, se falhei. Imagina que olha, eu vou começar a azear, velho. Outro revólver? Pois. Depois não querem. Que eu desinstalo o jogo, Zé. Pera, deixa eu aqui. Já é outra vez aziei. Mas eu cheguei aqui, cliquei aqui em eliminar. Eliminei na menor, tá? Naquele acho dia que estava eu, tu e eu tinha jogado Trios Arena e tu aziaste. Yeah, e depois eu fui para dar o Lost of Us, lembras-te? Pois é, bota. Pode ser que um dia traga a série da Last of Us? Não vê a atualização da Last of Us? Yeah? Não está aqui um tubarão? Está fixe. Ouviste? Não vê a atualização? Não, aquilo era... Eu acho que vou levar a escalera azul. Yeah. Tipo, eu vou levar a escalera azul. Ou isto é pistol, não é escalador. Ó tubarão, sai daqui, Zé. Fogo. Não se faz por ele. Ó chato. Tem aqui algo vivo. Zé, já se foi para ele, ó bicho. Aí, Zé, então, tu vê que eu tenho? Não queres trazer? Véi, isso parece eu quando estava com a comida. Olha! Olha, foda-se! Isto é mesmo que vai com a nossa cara, não é? Mano, Fortnite é porque está mesmo disso, esquece! Cuidado! Salzão, tubarão! Morto! Brilhou! Que veio! Oh! Padrão. Não curtes? Olha, bora ao tubarão. Tubaralho. Ei, pois é! Ei, a malta! Fotinha antiga na Fortnite. Ah, pessoal, lembre-se de uma coisa. E ainda vai haver uma surpresa amanhã ou domingo. Fiquem atentos no canal. Ai, Jesus. Pessoal, lembra-se Gustavo, tens arpão ainda? No canal? Tens arpão ainda, Gustavo? Não. Ok, então eu pesco, carne de pesca, esquece. A pampa é minha, olha aí. Eu já tenho dois. Pistola azul. Zé, já não me... Eita, aqui é o símbolo das pés. Mas eu gostava! Lembra-me quando foi isso? O quê? Pampa épica. Pampa. Com quem me quatro estás? Queres é algo? Toma algo. Não. Não, fica, dá mesmo 4, não lá. Queres, não queres? Oh, mano, olha aí, estamos... Mano, vamos ficar com duas cenas épicas e duas com nenhuma, ó. Não faz sentido. Ih, Zé. Não lá, não queres. Não queres algo, eu não quero algo. Não quero. O que é que tens na lendária, tu? Olha. Mano, a única cena decente está algo... Vem para esta cena que está aqui. Olha, nível 6, Zé! Caralho! Eu visto, a única cena decente... Olha, não tem aí qualquer cena que tem... Ei, não! Ah, estava a ver que a Twitch tinha copyright, vou agora dançar aí com a mudação. Pampazinha bem gostosa. Cuidado, está aqui um tubarão a rondar tubarão. Espera aí, Gustavo.
Olha, vou levar algum dano, mas é para uma cena boa. Pessoal, não se esqueçam. Sábado ou domingo vai haver Malta, aí. vou passar aí uma publicidade. Já sabem o que é que eu tenho que fazer? Pessoal, isso é... Sábado ou domingo vai haver vídeo no canal. É para cumprir, por favor. Anda, Gustavo, Oi, anda, Gustavo. peço lá. Anda, anda. Tem batalhão, tem batalhão. Anda. Poxa. Tá lá, batalhão. Aqui, não, tá como? Tá chegando. Drop, drop, drop. Vamos ao drop. Drop, bora, bora. Estou a sair, cara. Olha. Oh, é que susto! Meu Deus! Anda cá, anda cá! Ai, é filha, mamãe. Senhora. É o Levi. Eu dou para buscar, vai. Scar? Bem, miúdo. Olha cá que eu tenho que procurar. Ui, bem, ai, ai, não preciso. Ora, não queres levar isso? É que eu tenho monsters. Tens espaço para levar isto? Não, não vou levar isso. Não, não vou estar a levar isso. Olha, eu tenho 4 minis e 2 barracudas. Peraí. Não, posso levar. Peraí. Vou cagar nessa mulher. Gustavo, deixa-me Vou cagar trocar de nessa mulher. spot, que é para estar mais perto da televisão. Ok? Ah, tá atingindo este gajo, Peraí, Gustavo, bora. deixa-me trocar de spot. Dá-me cover. Dá-me cover. Isso. Isso que eu estou trocado de isso puto. Tá feito. Outro. Gostaste assim muita madeira? Mano, nem fizeste quase nada nesta fight. Olha, mas tu não. O que é que tu fizeste na fight? E deste algum dano ao gajo ainda, não deste? De onde? Ah, já vi. Ixi, Népia. Fogo, está, bugou o áudio porque os fones saíram. Népia, e agora ficou o áudio dobrado. É melhor. Anda cá, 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 anda cá. E torceste? Anda cá, então mete-te deste lado. Anda cá, entra aqui, entra. Não uses, não uses. Entra aqui, espera. Mete-te deste lado onde eu estou. Espera. Ok, a safe é para aquele lado. Anda, para este lado, isso. Mete shockwave, mete. Não era assim, bro. Era metias na escada, não? Não era para trás, ou não, pô? Era para a direção que a escada estava apontada. Oh, Gustavo, vamos. E há para lá, dás-me cobre que eu tenho que fazer uma cena das definições de áudio. Que eu não consigo jogar assim com o áudio dobrado. Eu fico. Onde é que está o Gui? Está aqui. Gustavo, preciso de cover. Cover, Gustavo. Já está, já está. Onde demorou? Estão a vir, eles estão a vir. Já, tens tudo, tens tudo. Ih, Zé! O gajo tinha uma moto de desapotência.
Tá quase morto, tá quase morto. Ai, ai, matei. Costas. Fica aqui, fica aqui. Tu é foda-se. Revive, revive, revive. Revive, revive. Tô 12. 10. Isso. Já estou para mandar-me lixados. Eu acho que tá. 10. 10. Olha, tive uma sorte de garrafas. O que é que fizeste? Sabes qual é que foi a sorte? Ah. É tipo, um gajo estava knock. Tava? Não tinha morrido. E mandei-me 131. Deixa-me umas balas que eu preciso. Zé, onde é que está o outro gajo que eu matei? Em cima. Está em cima. Estou a perder o loot. O amigo do gajo morreu? Morreu, cara. Está aqui, está aqui, está aqui, está aqui. É só um que está a me rushar, que eu sei. Ok, não me rushar, não me. Eu gostava de ganhar um monte. Ok, levei muito, levei muito. Tenho minis. Não te curas, Gustavo. Não tinha farado sequer. Zé, fogo, eu preciso encontrar a para me roxo. Já tinha uma lendária até. Tá gajo aqui. És tu que estás cá? Não. Eu tirei 7 no shield 1. Tirei 7, outro no shield 36. Ai, eu perdi o loot, já. Pera. Por que eu não luto agora? Não caga no loot, é. Agora não vamos correr, já está a pensar. Mano, foi o preferes o que? Morrer para a Storm? Estão a levar de alguém? Gustavo! Bora aproveitar para rodar agora. 25 no... Cuidado com os colis da frente. Não sei como é que nós vamos rodar, Gustavo. Gustavo, quer saber como é que nós vamos rodar? Quer saber como é que nós vamos rodar? Quê? Era mesmo isso que eu ia dizer. Vamos rodar para baixo. Cuidado, gajo aqui à frente. Ok. E ainda bem que ele apareceu aqui. Assim dá para foco jogo. 30, 3 melhores, siga. Eu ia dizer, eu estava a conseguir rodar sem levar focos. Ai ai. Vou dar só aqui a dar levar focos. Já estou morto. Já estou morto. Zé, estou a falhar todo! Ah, Zé, estou a falhar vídeos todos, velho. Já falei ter vivido, quase. Mano, spam não, equipa. Para não, inimigos. Sério? Anda. É mais rápido. Não dá, não dá, não dá. Está aqui em mim, está aqui em mim. Já, basta de passar isso tudo. Caga em mim. Caga em mim, velho. Vou querer os teus minis, meu. Vou aproveitar que tenho os peixes. Fiquei com os minis. Olha, pronto. Este gajo fica-me na Storm, a sério. Oh, vai morrer, vai. Pronto, vou tentar. Oh, fizemos bada pontos. Não. Fizemos o quê? 3 kills? 2? 2 kills, acho eu. Foi 3. Já ganhámos 120 e já ganhámos 140. Não ganho muito, mas olha, dá para o gajo. Ganhámos os tops todos, menos o primeiro. Não foi? Não foi, Gustavo? Ah? Olha quem é o grupo partilhado, pessoal. Oh, Gustavo, pode ir ao Discord? Pode ir ao Discord? Espera aí. Espera aí, já dá. Vai ao Discord. Pronto.
Ah, mas agora vou meter aqui o Iron Man, né? Vamos para indústrias. É. Não é, é vamos para E eu indústrias. gostava, para de tramar, meu. É, para de ser cagão. E eu gostava, Toma, está a arma, já esticar. cagão. Deixa eu Siga, siga live. Muito ready. deixa eu fazer as pessoas abertas lá. Não sei, vamos cair no litoral. Só sei disso. Sim, mas acho que não vai mal a partida e se encarar melhor Tenho ainda. duas pessoas a ver a minha live. Eu e mais uma. É como. Não, eu tenho três. Não, Não, eu tenho três. eu tenho três. Eu e Ah, mais não, duas. isso não. Ah, tá, vou tudo aqui. Não quer dizer que a Ok, gente. agora só tenho uma coisa a ver. Ou sabe, joguei Não bem no final, agora. sei se. Pior. Oh, mano, é assim. Eu sei que podia ter ido para a safe e ter que ganhar. Mano, mas se eu te deixasse ali, eu depois não ia ter o teu shield, a perceber? Porque eu sabia que tinhas minis. Depois não ia ter é os teus minis. Eu precisava dos teus minis. Ali. Se eu conseguisse chegar à safe, meter os minis e fazia outra coisa qualquer. Não era? Se eu conseguisse ter metido os minis, esquece. Só. Oh, sabe, queres dar spoiler de um jogo que vamos trazer hoje só? Quê? Bora dar spoiler de um jogo que vamos trazer hoje só? Só de um. Eu digo, posso dizer o jogo? Todos. Pessoal, vamos hoje na live vamos jogar Among Us, não é que estava? Among Mas Us se no. calhar vai ser o último jogo, vamos lá. Yeah, o último ou o penúltimo. Móvel. Vamos aí um jogo que nos. Vamos um jogo também que nos vai aziar total, não é que está? Qual é o meu? É o FIFA. Ah, e outro que gostava adora. Não sei como é que ele adora aquilo. Rocket. O que gostava o irmão dele. Ah, ok. Cala a Pessoal. Tens de mudar jogos. Pessoal, desculpem lá, mas a thumbnail do Lab não pode mudar. Porque são muitos jogos, não vou estar sempre a mudar a thumb. Depois a thumb fica no final, vai ser a de um jogo que nem foi o primeiro que jogamos. Ou seja, eu tenho thumbs de vários jogos, jogos que estão instalados na PS, menos o Among Us não é na PS, mas é no PC. Ou gostava, um jogo que também gostava de ter era The Forest, mano. Pessoal, querem. Oh, pessoal, digam aí se querem série de Minecraft. Eu posso trazer série de Minecraft se quiserem. Onde é que está? Se eles quiserem série de Minecraft. Mata, só para vocês saberem, eu vou trazer a série de 3 semanas. Quando? Não sei. Ah, pessoal, também vou trazer série de Uncharted, ok? Que eu trago a série de Days Gone. Ou The Está Last aqui of no Us. outro. Olha aqui. O The Last of Us, já. Olha, eu sinceramente prefiro Last Então, of bota, Us. estás a ver o que eu tenho? Não está aqui. É assim, eu nunca joguei Days Gone, mas já devia jogar The Last of Us. Eu prefiro Last of Us. Já vi o vídeo do Rick Não, também. mas The Last of Us, não. Muita gente já viu The Last of Us. Ui, gajo na minha É frente. por causa disso. Shit, gajo do outro. Gustavo, gajo ali à frente. Na casa de gelados? Yeah. Ai, eu fiz isso. Não, meu, eu não tenho arma, Gustavo. Tenho uma pista ali, uma pampa azul só. Ok, pista Peraí, azul. vou lá. Ora! Last Zé, tem of Us. gajo em cima do prédio! Logo, pronto. Já vai começar os jogos. Bora. Gustavo, tens pampa? Tem. Branca. Tu consegues vir ter comigo? Tem Consegues balas. vir aqui para estes lados? Muito bem. Ora, daqui para um verde. Ok, tenho grenades de impulso, Gustavo.
Combate aqui. Está a chegar um gajo comigo. Estou a ir. Estou aí mesmo. Se não mete já. Deve ter match. Oh, é fogo! Ah, quase que matava. A pista é horrível para combar. Pessoal, daqui a mais ou menos 15 minutos, não é, Gustavo? Vamos trocar de jogo, não é? Malta, deixa eu ver o computador para lá. Quanto é que tu tens leve, Gustavo? 34 minutos. Quanto? 34. Estou a 33. Pessoal, daqui a mais ou menos 15 minutos, por volta, quando tivermos tipo 50 minutos de live, mais ou menos, vamos trocar de jogo. Depois desta partida, depois desta partida. Yeah, depois desta partida, yeah. Bora para o café? Hã? Não sei, eu por mim ia já a Among Us, mas disseste que não querias ir já, então, não vamos já. Não quero ir. Vamos, já yeah, FIFA, e depois, olha, COD pode ser o último. Rocket League? Não pode? Qual? COD. Pode ser o último. Oh. Ok, vou pôr já o Uncharted dessa cá, pessoal. Amanhã, sábado ou domingo. É assim, pessoal. Eu tenho que gravar os vídeos. Sim, eu se calhar vou trazer a série da Uncharted. E o Gustavo The Last of Us ou Days Gone. É assim. Vou trazer Se eu trazer a série da Uncharted, eu quero ver os vídeos a arrebentar. Porque senão, esquece. Eu paro a série. A meio mesmo. Agora. Como é óbvio, isto não está a abrir. Eu vou depois do stream eu meto a instalar e fica instalado na noite. Amanhã não sei se sai vídeo de Last of Us. De fogo da Uncharted. Mas é capaz de ser um videozinho que eu andei a gravar e a editar para vocês, ok? Agora pessoal, já agora digam aí sítios fixos para editar vídeos, ok? Digam aí um sítio fixe para editar os vídeos. Gostar, sabe algum sítio fixe no PC para editar os vídeos? Não, por enquanto não. Hã? Por enquanto não. Não, por enquanto, ok. Vou-te perguntar ao meu amigo de lá que ele está a editar para um sítio. Não sei se ele, é se ele está. E o Zilip, será que. Por onde é que será que ele edita? Para 5 horas. Por onde é que será que ele edita? Por onde? Ah, por onde? Dança pelo Photoshop. Photoshop? Editar vídeo no Photoshop? Photoshop? Não. Das outras cenas, do Adobe. Ou visitar os vídeos do Adobe. Assim, eu gostava de ter saber editar vídeos, como é óbvio, né? Eu gostava, tu depois da live queres procurar um sítio, uma cena fixa para uma cena fixa para editar vídeos, para quando gravamos os vídeos? Olha, o Ricardo está-me a convidar, só que ele leva assim, ele está com mais dois gajos, está com mais um gajo. Vai dar PT. Vai dar. É tipo, eu acho que na stream fica o bem clean. Tipo, tu olhar para o OBS, quando tu olhas para o OBS, estás a ver? E vês o remote play aparecer no ecrã, não parece que ele fica meio pixelizado? Não. Hã? Às vezes. Não. Pronto, no meu parece, às vezes. Mas eu olho para o stream e a qualidade até está boa. Não está o melhor do mundo, claro, o PC também não é o melhor do mundo. Mas está boa. Não está. Não está razoável. Engaste comigo. Dois gajos comigo. Estou a ir. Não, fogo. Não. Eu não tenho shield por cima. Mas o gajo tem logo shotgun, não tem. Eu também tenho shotgun. Não, eu também tenho shotgun. Yeah. Eu não quero mais que este gajo tenha shotgun. Ah não, ainda tenho nada. Espera aí, Gustavo. Estão de jeito lá, focos. Eu consigo segurá-lo? Onde é foda? Fogo. E agora? Vou lá? Foda-se, me retardado. Pedrão,
Oh meu, o que é isto, meu? Bora ficar. Estou a jogar tão mal. Mais feliz do É assim, ó da vida. Depende do jogo que tivermos. Quando vier jogar avisas, depende do jogo que tivermos. Mas agora vamos um bocado de FIFA, por exemplo. Maltinha, já bem. Vou deixar aí com um bocado de música, enquanto abro o FIFA, ok? Enquanto eu abro o FIFA, eu volto. Pode ser? Até já. O já me da volta. O gajo não está ouvindo, portanto digo isso. Bom chato dele. Eu tenho um problema de biga. Mas tomou a lado dele e é muito bom chato. Tá bem, tá bem. Ah, tudo bem, se querem 4 horas, amanhã, por cá. E capa toda aqui porque isto aqui é incrível. O David tem? Tem, sei. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light... Olha, David, tu por acaso tens Days Gone? Tens Days Gone? Diz aí. Diz aí no chat se tens Days Gone. Para o jogo. Oh mano. Oh David, podias me emprestar o Days Gone para trazer uma lab para o canal? Era fixe. Estás a ver o live de Days Gone? Live não, série. David, mas live não, série. Tá aí a tela? Tá, perfeito. Tô a ver. David, é que podias começar por trazer aí uma sériezinha para o canal, não? Era fixe, uma sériezinha de Days Gone para o canal. Pessoal, esta vai ser a minha futura equipa. Eu sei que não é muito boa, acho que a minha atual é melhor. Mas vai ser a minha futura equipa esta, ok? Então vamos aqui. Pessoal, todo planta. Pessoal, está bem que isto é faminto ainda, mas olha, é o que se arranja, né? Não. Ok. Volta com o Marte Barra de Cash. Dá na Channel, procura no coisa e tens de. Quem é que perguntou isso? E tipo, eu estou a streamar pelo OBS. Pronto. Tens de ter um PC ao teu lado, corre mais ou menos. E como é que, e quem é que perguntou isso? Pronto. Pronto. Se faz assim um PC mais ou menos. Não, não é muito bom. Ok, David, ok, David, ok. Não, tipo, eu estou só a dizer que é tipo uma série para o canal, tipo, não é para eu, tipo, jogar outros jogos, é só Days Gone mesmo, mas é a série para o canal, só mesmo. Fora da série, não jogo mesmo. Eu agora queria. Oh, Gustavo, existe médio centro para médio defensivo? Que é? Existe uma carta de modificar a posição médio centro para médio defensivo? Mas estás no PC? Não, tipo, não, eu não jogo no PC, tipo.
Transmite a tela da PS4 para o PC pela reprodução remota e depois tipo jogo e vá falar. Está, dá para trocar. Existe aquelas cartas de proteção de médio centro para médio defensivo? Existe. Skies on the Blue. Claro que existe. Diz médio centro. Hã? Dos médios de tudo. Pessoal, será que há aqui algum até 2000? É isso, GG. Em que é que anda a passa? Ai, deixa-me voltar. Sim, comprar um que é para assim, para no Sissoko, Sissoko. Sim, pessoal, eu podia pôr Ndombele ou o Sissoko, estão a ver? A central. E eu, sinceramente, prefiro o Sissoko. Porquê? Porque tem mais física e mais defesa. Eu vou-vos agora mostrar e a carta. Muito pronto, e é bugada a carta. Eu gostava de pôr a Mediciante, mas eu não, o André Gomes eu não quero ter ele para já. Que eu estou a gostar de experimentar o André Gomes. Sim, o André Gomes está aqui para experimentar, ele não é comprado. Foi de um SPC. Mas foi do da época. Ele está aqui só porque eu estou a gostar por acaso de mexer. É bom PC. Mas tipo, tens de estar a fazer stream no OBS. Imagina que eu agora iniciava stream na PS4 normal. Não consegues. Não dava a mudar isso. Isso aparece logo. Assim, dar eu acho que dá, mas tipo. Assim, SharePlay não dá. Não dá. Pessoal, eu vou-vos mostrar, o Sissoko aqui temporariamente, mas se calhar vai ficar aqui a central, o Sissoko, não sei. Eu tenho aqui outro médio defensivo, que eu uso a central, só que ele levou vermelho. Não, de falta de contrato também levou vermelho, que é o Nadiri. E este Nadiri, eu fui buscar, acho que foi... Ah, Soraya, quem é que és tu, Veza? Como é que ele se chama? Soraya. Saraiva? Pô, Saraiva! Juro-te! Olha, mano, Soraya, mano, eu Soraya, tenho. Soraya. Olha, eu tenho um seguidor meu que chama Saraiva. Por isso. Pronto, pessoal. Está lá dentro! Este é o meu defesa central. Eu pus ali o Sissoko porque eu vou-vos mostrar o Nadiri. Eu paguei por. Eu paguei 3.500 canos por ele. Estão a ver, não estão, pessoal? Olá. Ok, eu gostava. Ai, é que a puta trouxe. A minha tela bugou, filho. Mas já voltou, acho. O remote play bugou. Mano, na sério, Gustavo? Não vais acreditar o que aconteceu. Gustavo? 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 Foi abaixando. LOL. Está recording? Ainda está, ainda bem. Pessoal, eu estou aqui, ok? Eu não estava a ouvir porque o remoto play foi abaixo, ok? Deixa eu ouvir outra vez. Gustavo! Gustavo! O meu remoto play foi abaixo. É fixe. Está a voltar a ligar, pessoal. Siga. É no instante. Remoto play. Não te preocupem. Está feito. Remoto play ligado. Dispositivos. De áudio. Para ver o amplificador. Pessoal, depois vai haver no final, acho que é o penúltimo jogo que vamos jogar, já não vai ser assim através de remote play, ou seja, não vou correr o risco de ir abaixo. Eu vou continuar, né? PS4. Tá aqui, pessoal, tá aqui, tela outra vez. Pronto, o que estás a mostrar? Eu paguei 3.500 coins por ele, ok? Esperem aí, que FIFA sabe bem, está com uma musiquinha de fundo. Mas olha, Afonso, agora já não é maionese. Agora sabe o que é? Lua. Eu posso explicar. Acho que assim está bom. Pronto, eu paguei 3.500 canos por ele. Ok? Ele é noobinho. É razoável. Tem 24 anos. Tem 3 movimentos técnicos e 4 POP. É pé direito. Tem carga de trabalho de atacante média e defensiva alta. Detalhe do jogador. Isto é pronto, já sabem. Pronto. Aqui. Era isto que eu queria, pessoal. A velocidade não tem muita, pronto, aliás, não te vejo. Passo também, remato também não. Passo é que podia ser um bocado melhor, mas eu gostei ali do passo curto. Ainda, podes falar um bocado mais baixo? Eu estou a falar para a minha live, ok? Espera aí, eu vou dar muito na peça. Sério, mas é só o som. Pessoal, o que estavas a dizer? Não me estás a ver bem não, Gustavo? Ai, eu sei. Pessoal, o que eu estava a dizer? Que. Marcou. Pera aí, o micro está estourado? Não. Ok.
Só, vou dizer que eu gostei muito do passo curto e do passo longo dele. O efeito não é muito, hello, mas também porque aquilo que ele tem está aumentado, não é óbvio. Mas eu gostei. O drible, claro, eu não faço muitas fintas, mas ele tem agilidade pouca. Por isso é que perde um bocado. Por isso é que peca ali. E peca em passo também, mas pronto. Depois temos 80 reflexos, 77 controle de bola, 75 drible. Aí, da finta da bola, está bom. 78 postura, com postura. Ele volta, não. E eu gostei. Depois temos a defesa. A defesa é incrível, não é? Interceptações 87. Cabeceamento 78. Não é o melhor, mas ele fica mais atrás. Que eu mandei ficar atrás. E físico, pronto, já sabem também. Eu agora vou estar a fazer a tática para avançar, ok? Vai demorar algum tempo, vai, mas compensa. Olá, pá, bom. Isto aqui, quero. Estilo defensivo, ficar atrás. Então, não. Equilibrado, pronto. Largura, assim. Mais um bocado de largura e isto aqui mais à frente um bocado. Isto é fácil, posse de bola. E isto eu não gosto de fazer muito. Instruções. Aqui eu gosto. Eu ia fazer. Vou fazer com o Sissoko. Não, o Sissoko não, vou fazer com o Maguire. Vai ser ficar atrás do nosso ataque. Ele não vai sair atrás, ok? Vai ficar atrás. Tu continuar a deitar. Tu, Sissoko, tu vais. Não acho que não vais juntar-te ao ataque, ok? Porque eu gosto realmente de te ver no ataque. Ok, para mim tu és do ataque, ok? Como é que está? Não dá, fica não por nada. Jogar online. Pessoal, siga. Tentei fazer a live, pessoal. Já sabem, siga tudo a arrebentar aí com a live. Vamos fazer assim? Ok, pessoal, eu gosto de FIFA, realmente. Se levar no corpo, vai ficar. Fica só mesmo para a live. Eu, como isto é FIFA, eu não vou deixar aqui o contador ali. Bom, ai, tira o contador daqui ou por aqui embaixo, ok? Ok, tipo, o lugar já é razoável, está fixe, gostei. Ali aquele de Dombele, eu trocava por um Sissoko. O Alisson trocava por um Loris. Não gosto do Alisson. Esperem, eu bem o barulho. Esperem, um fone simples. Ai, não, já não. Já, agora marcou. Então remata daqui com o mulher. Não, agora já não está. Bora, pessoal. Concentrar. Estava-lhes a mostrar a carta do Nadidi. Está logo. Ih, para o gajo todo. Coitado. E o gajo todo. Ok. Ih, oh, Gustavo. Oh. O Mandy está morto, filho. O Mandy. Mano, este gajo aos 2 minutos de jogo marca um golo. O gajo pegou noutra hora e deu uma coça à minha defesa toda. Aí até! Ai não, tu vai me desmontar. Pessoal, como estão a ver, eu gosto de jogar muito com passe, ou seja. Eu não sei aquelas pessoas que pegam um jogador e corre o campo todo como o gajo fez contra a hora, ok? Ele entra a hora tem jogado para o meio, está do meio que eu não gosto dos acrescimentos. Qual foi o que eu não sei? Vai ser um meio. Estou lá atrás, não é irmão? Peraí. Pessoal, eu não sou muito bom a defender, ok? Eu fico meio à toa quando vou para defender. Acho que não sou eu. Acho que muitas vezes a gente fica à toa quando vou defender. Tu ficas, estava à toa. Tipo, ficas meio confuso quando estás a defender. Não, cara, que tipo, já sou mais ou menos da carta que eu posso defender. Ya, mas não ficas tão... Oh, está lá dentro! O que tu fez? Esse gajo é todo burro! Eu estou todo borrado, véi. Pessoal, eu disse que fiz o jogo da Zia para o Gustavo. Esperem aí. Mas não é na minha live. Fica a puta da Zia. Espera, Gustavo, agora não posso ter a tua live. Agora também o jogo de FIFA. Que linda golo, pessoal. Bem, porque eu não gosto do Alisson. Bem, o Alisson fica mal posicionado na baliza. Eu acho. Não fica, Gustavo. Esperem, deixa o Gustavo acalmar que ele está nervoso. Ou sabe, não achas que o Alisson fica mal posicionado na baliza? Ya, um bocado. E o gajo joga bem, Zé, mas também a borra dele é muita. Fogo. Aí, Zé, querem que me deixe.
Fogo, perdi a ligação à repressão remota outra vez, sério. Oh, sabe, nunca tirar um gato a seguir. Hã? Mesmo, que saco, David. Oh, Gustavo, estás aí? Lol, não estou a ouvir. Espera aí, Gustavo, esqueci-me. A função uma remota foi abaixo, deixa-te ouvir, tem calma. Gustavo. Agora te estou a ouvir, ok. É que a função remota foi abaixo outra vez, fogo. Sério, por isso é que eu quero ir ao Among Us. Não queres ir ao Among Us? Não queres ir a Among Us depois, ou Gustavo? Não. É que a minha força está a subir abaixo, mano. Estás-me a estragar a live. Tipo, tu não queres ir a Among Us, eu estou a estragar a minha live. Pronto. Logo aí. Calma. Pessoal, desculpem lá. Às vezes a força mata aí abaixo, mas pronto. Desculpem. Desculpem, pessoal. É isso que eu tenho a dizer, desculpem. Travou um bocado. Alguém vai marcar outro. GG. Então, agora também, agora se não. E eu deixo o gajo filhado agora, velho. Eu juro que mandava um jogar à minha televisão. Olha. Gustavo, eu vou dizer uma coisa. Eu vou ser sincero, eu vou dizer uma coisa. Escolha? Sim. Que este gajo marcou o primeiro golo e agora não está conseguindo fazer mais nada. Ou seja, o primeiro golo dele foi só borrado. Ou seja, o gajo não está a jogar nada. Jesus, já perdi 500 quadrados, oh Gustavo. Quantos quadrados é que perdeste, oh Gustavo? Hã? Ali à beira do tempo da live? Em que está? Há quanto tempo é que estás? Aparece os quadrados perdidos. Aparece ali quadrados perdidos. Que é esse? Não, não é desse lado. Ah, ok, já vi. Quantos é que perdeste? Perdidos. Fogo, já perdi 534. Vês? Olha, tipo, este gajo marcou-me o segundo gol contra a Aurélia outra vez, meu. Primeiro ficou o Rashford, da sua outra Aurélia. Agora, mano. Este hora é tão bom, não é que estava aqui no FIFA de 20? Olha, a carta dela. A carta dela ainda foi 21, é que dava jeito, a velocidade dela, não era? Valeu, vai dar coins. Mas a irmã tinha a carta dele que era 99 pace. Ah, quase que marcava, pessoal. Eu puxei. Oh, Gustavo, o Lucas Moura é destro, não é? Yeah. Yeah, pessoal, desculpem, eu puxei para o pé errado. Confundi com o meu antigo atacante. Esqueçam. Tá mentindo. Não estou nada, estou a falar a sério. O Watson. Obrigado, é que tal? O Watson era de pé esquerdo, bro. Então eu puxei a bola para a esquerda. Ai, que nervoso. Olha, Gustavo, sabe quem é que eu quero buscar agora para o lugar do Vardy? Sim. O Rashford. Hã? Nada. Não faço bem? Faço. Não, vou dar o líder do lado. Olha, mas tu não gostas do Vardy, pai, não? Não, o Vardy não. Eu estava me competindo. Mas o Rashford tu curtes. Ah, o Rashford é máquina, velho. Quanto é que custa? 12 mil? Aí era bem barato, mas foi tipo 8 tal. Ou também as cartas dos dois estão caras aí.
Olha, eu se mover, se apanhar algum a 7 mil, se apanhar algum a 7 mil é logo, Zé. compro logo. E ele estava lá mais de 3. Olha, eu já pedi 3 mil, ainda não dá. Aí eu pedi 5 mil. Aí eu dei, eu pedi. É bem caro. Dá, Zé. Oh, Gustavo, olha, tu devias ir buscá-lo. 110 quando... mil não tenho. Ai, Zé. Ouviste, ouviste, quando tivesse dinheiro. Zé! Diz. Estava a ver. Deixa eu descer aqui. Zé, é que ele já estava lá mais que em minhas coisas, não sei se tem a ver. Já gostava, mas tipo, quando ele baixar, era uma boa compra. 250 mil, ou menos. Quanto varal é que ele tem? 81. Não era uma boa compra? Quando baixasse 80, o preço? Não, 85. Fala um bocadinho mais alto, se conseguires, não sei se consegues. Mano, eu levo-me com o 3-1, mano, esquece. Vê-me só porque eu gostava de dissermos que este jogo era o jogo da CIA. Mas, tipo, já... ouviste de ele a dizer? Quanto é que ele estava a chegar? Já, 100 e tal mil, não era 200 e tal mil. É. Mano, eu disse, quando tiveres cones para ir buscar, e quando ele baixar, vai buscá-lo, mano. O Rashford é incrível, e encaixa bem na tua equipa. Não encaixa? Sabe, já te mandei a minha equipa. Já. E curtiste? Yeah. O Rashford é o quê? Inglês? Que é? O Rashford é de que nacionalidade? Inglês. Inglês? Ok. Assim, se calhar vais buscar o Martial para o lugar do Lucas Moura, não? É agora. O quê? O Martial é fixe. Assim, se eu fosse buscar era para o lugar do Lucas Moura, mas eu acho que não vou buscar. Eu nunca vi assim um pro player com ele. Pô, o Rashford já viste, como é óbvio. O Rashford, o Rasta. O Rasta Arthur é pro player e usava no FIFA 20, esquece. Ele usava a carta em form. Olha, tipo, houve uma vez que eu num pack saquei o Greenwood, um colega meu. O Greenwood de Footerstar. 91. E eu no meu não saco nada, fi. Não é? Sabes que eu tinha uma conta que eu eliminei o clube? Feito nabo. Aziei e eliminei o clube. Que tinha o Loris da Champions no banco, sabias? No, na equipa, o Loris da Champions 89. Ah, no 20. Loris, aquela carta. Não é da carta da Champions. Era. É uma. É aquela. Acho que é quando eles passam para os oitavos. Acho que eu não sei. Vê-te vou dizer o nome da carta. Oh mano, eu ia marcar, mano. Não, mano. Estás sempre fora de jogo, Vardy. Lava, este jogo bonito. Venha a perder aí. Faça um jogo. Pessoal, já sabem. Fiquem aí na live. Não saiam da live, senão eu vou perder a pica para fazer live. Está bem, cá. Agora não perca a pica de certeza, pessoal. Tenho a live toda bem programada ainda por cima. Por causa do Gustavo, pessoal. Com a ajuda do Gustavo. Oh, Gustavo, estás com o teu bebê da baixo? Que eu tenho música de fogo, só estou bebê da baixo. Tem a noção que eu tive vida. Eu tive vida ao YouTube para configurar as minhas trilhas. Como? Pois tenho. Gustavo, ó pessoal, vou explicar. Ontem, eu fiz isto tudo ontem. Com... eu tive até a 1 da manhã comigo. Ó pessoal, configurar. Eu ontem fiquei com o Gustavo em partilha no Discord até a 1 da manhã, pessoal. Em partilha no Discord. Yeah, ah, e depois pessoal, é que falar, já sabem, a seguir vai haver a live da Among Us. Depois, daqui a mais um bocado. Tem calma que ainda vamos passar para outro jogo. Já, pois ainda vamos ao GTA ainda. E ainda tenho que ter o GTA, fazer uma mamadinha. Ou o GTA ou o Rocket, tantos Among. Eu prefiro GTA, pessoal. Tem calma. Ah, pessoal, vai haver a série de Minecraft. Não gozem, estou brincando, não é nada. Minecraft também não. Mas é top, é com amigos. Assim, se eu tivesse amigos, tipo, se eu tivesse alguém tivesse mine, eu até jogava com ele, gravava vídeos com ele.
tinha de combinar sempre um dia para gravar dois episódios. Yeah. Pessoal, é assim, eu se conseguir arranjar Days Gone, comprar não, não compro, agora queria o The Forest. Mas se conseguir arranjar Days Gone para trazer a série para o canal, eu vou trazer a série, pessoal. Vai haver episódio aos fins de semana. É assim, pessoal, todos os fins de semana vai haver um vídeo no canal, ok? E quero ver os vídeos a estourar, pessoal. Ora, estás a estourar agora? O teu micro, velho! Estourou? Está a estourar todo. Oh, yeah, mas estás-me a ouvir pelo dos pequeninos. E agora, nem está a estourar? Tá? Está a estourar? Não, pois, pois. Não, tipo, na live não estoura. Por causa do outro micro. Ou bem do micro de seu. Juro que isto é malta, não. Malta, olha. 10. Não é verdade, pessoal? Não é verdade, pessoal? Os nossos vídeos vão estar bem editados, não é bom? Eu vou tentar postar vídeo todos os dias. Todos os dias eu não sei, mas a fim de semana eu posto. Agora, pessoal. Ah, não. Vídeo amanhã não sei se há, porque eu tenho que procurar um programa para editar quando acabar a live e tudo. Sim, pessoal, a live só acaba depois de ir à Among Us, ok? Por isso, ainda há muito tempo de live, pessoal. Yeah, mano, nós temos assim, rápido, jogos, estamos chegando. Fortnite nós saímos foi mais por causa do... Já Fortnite temos canais. É assim, é que nós tivemos muito tempo já Fortnite já durante o dia, estão percebendo? Ou uma live de 1h50. Ou 1h50 de live de Fortnite de manhã, também temos que variar as lives. É que se eu trouxer uma live de manhã e à noite, pessoal, é que de manhã é só com o Gustavo a live, estão a perceber? Se o Gustavo não for jogar com os amigos do trabalho dele. Mas também se for não me importo. Agora se agora não houver live de manhã é porque eu não tenho ninguém para jogar e estou a gravar vídeo. E marquei de. E já fui buscar o empate. Bota. Pessoal. O web, agora não é live, eu estou a gravar vídeo, ok? Não se preocupem. E esperem aí como o microfone está com isso. Espera aí. Senta lá. Okay. Amanhã de manhã já está bem. Live de manhã de yeah, pessoal, amanhã de manhã. Live de... Okay. Ok, está. Amanhã de manhã live nós dois, outra vez. Ai, ai! Já? Amanhã de manhã live nós dois? Hã? Não sei se vou estar a levar contigo. Amanhã de manhã. E se tiver só tu e o Rui? Ah, coisa que eu ainda não sei. Se calhar o primeiro agora só tem jogado ao. Ok, ok. Não importa. Pessoal, então se gostava de jogar com os outros modos dele, amanhã de manhã não vai ver leve, ok? Vai ver vídeo. Ainda bem, depois vai trazer aqui este mapa. Vamos mandar para a. Ei, Zé, não estava no outro canto, que grande da bosta. Fogo, pessoal, sofri golo, meu. Sério. Pronto, pessoal, o que eu estou a dizer, se eu conseguir arranjar a Days Gone. Pessoal, quem está aí no live comenta, sabe? Se eu conseguir arranjar a Days Gone, vai ser melhor para o canal, porque dá já vídeos, né? Pessoal, eu, assim, amanhã ou domingo sai vídeo da Uncharted de certeza, ok? Vídeo da Uncharted sai de certeza. Agora, amanhã se calhar eu estou a gravar vídeo da Uncharted, ok? Porque se durante a noite secar, eu amanhã gravo vídeo da Uncharted. E fica tudo assim melhorzinho. Ou à tarde, se calhar, não vou jogar, não sei. Tenho que estudar. Mas, pessoal, já sabem que vídeo vai haver no domingo ou amanhã à noite, se conseguir editar o vídeo depois. Ai, Deus, é foda, se estou a jogar tão mal. Mas se houver vídeo amanhã à noite, se o vídeo sair amanhã à noite, sei que não vou ter muito a view, por isso, se calhar, só publico domingo ao meio-dia, ok? É, se calhar só vou publicar domingo ao meio-dia, porque se ele ficar bruto amanhã à noite é melhor, mas agora se tiver que editar domingo de manhã também edito, não há problema. Pronto, pessoal, 4-3. Acho que merecíamos um empatezinho, né? Mas o gajo marcou agora no final também, pronto. Ajudou, como é óbvio. Vou tirar aqui a música. Um bocadinho, só para falar aqui com vocês, ok? Pessoal. Como podem ver, a live está melhor configurada, como estava no início, que elas estavam a trabalhar todas, né? E uma coisa importante, que eu logo à noite, quando estiver a procurar um programa para editar... Oh, pessoal, já sei, é isso que vamos fazer agora. Agora vou só ver o preço do Rashford, vou dar uma pausinha no FIFA,
E vamos ver. Vamos procurar um programa para editar vídeos, pode ser? Pessoal, quem está aí no chat? Digam aí. Eu depois vou entrar aqui no Discord e já lhes digo. O quê? Entrar aqui no Discord, meu, e depois eu digo qualquer aplicação. Para E editar? eles pagam. Ah, mas. Manda no Discord. Pessoal, mas e. Pessoal, não é. Vou procurar mesmo, né? É melhor. E ela vai procurando porque eu estou no meu telemóvel. Ei, pessoal! Ui, 16 mil o Rashford, pois. Babado, fogo! Para ti, que tinhas aquelas canas todas. Tá bem, mas ainda assim é barato. E Já, pode ver o que erro. é, não te queixes? Pessoal. Ok, olha, já sei. Pessoal. Mas depois queixa-se, pode ver o que é. Vamos jogar um bocado do modo volta, pode ser, pessoal. Imagina, se ele está a 16 mil agora, imagina por quanto é que eu comprei. Já te compraste por quanto? 10 mil? 12 Não mil? sei. É que eu no outro dia apanhei o 12 mil. Só que não tinha dinheiro. Não te esqueças que eu comprei tipo em janeiro, portanto eu ainda Pessoal, estava caro. vamos então aqui para a Europazinha. Acho que estava para aí a 25 mil. E pessoal, uma coisa que é muito importante, quando eu conseguir arranjar Days Gone vai ser logo. Eu vim a querer ver se fazia domingo vídeo de Uncharted. Vai ser difícil gravá-lo direitinho, vai. Mas é assim, pessoal, eu não vou estar a gravar várias vezes e a repetir várias vezes. À primeira fica, ok? Eu vou fazer aqui o modo volta só porque sim, só porque não apetece. Tudo avançado, sempre com rastros, pessoal. Eu adoro ver rastas assim no GTA e tudo, eu adoro ver rastas, esqueçam. Olha aqui o pro player, olha, pro player, pro player. Pro player, pessoal. Super pro player, pessoal. Ok. Vamos então jogar um bocadinho, pessoal. Isto aqui até é Ainda fixe. estou lá atrás cheio deste mal. Ok, pessoal. Toca, bota. Pessoal, já me Vais fazer o que é que sabe? Que engraçadinho. Ouviste? Deixa. Vais fazer o que é? Pois este é o Rocket. Vais só que toquei. Pessoal, eu Ou o Fort não, o GTA. Pessoal, ok. Eu vou ficar aqui mais um bocado no FIFA e depois se calhar vou ajudar com ele, fazer muamba, não é? Não, não, eu não vou fazer uma bomba, já. Eu não vou fazer uma primeira bomba, já. Primeiro vou fazer uma bomba Será que. por causa do Não tenho Não será que há. problema, depois. Será que há algum problema em dizer Muhammad no YouTube? Hã? Não sei. Pronto, vai marcar, olha. Um homem só. Oh, vocês viram, pessoal? O que ele fez? Tudo marado da vida. Um jogador. Correia, tudo marado da vida, pessoal. J10 contra J10, pessoal. Só o atacante deles é que é diferente, porque o atacante desta equipa sou eu, não. Esperem, pessoal. Esperem, pessoal. Calma. Ah, falta, senhor árbitro. Mano, e o pessoal, vocês viram isto, mano? Quando a bola bate no posto, é o Aziante, esqueçam. Já em vida real é Aziante, imaginem aqui. Pessoal, vou só acabar este torneio aqui no modo volta e depois, se calhar, vamos fazer aí alguma cena decente. Já estou com Rocket. Tá Rocket? Ok. Pessoal, Rocket não sei se vou usar. Não sei. Esperem aí, pessoal. Tenho aqui uma coisa a acomodar-me. Tenho os pés de lado, pessoal. Vou calçar aqui os chinelos. Amanhã!
E aí, pessoal, desculpem o barulho do vento, estou por aqui com o motor. Isso está. Pronto. Eu vou colocar lá na minha. Vou tentar, pessoal, daqui, ok? Dá-lhe. Ah, oh, passou perto, ó, passou perto. Então, dá-lhe, não mexe. Ah, ok, mas. Segunda volta. Isso é muito horrível. Muito horrível. Aí é muito horrível. Vou lá. Tudo aqui. Cruzei o drift. Está lá dentro. GG. Que ele é lá dentro, por pé. Pronto. Anda, Rafa, então. Eu vou te convidar aqui para a parte. Okay. Deixa eu só acabar isso. Que okay. O Afonso. Afonso, não fiques aí a spamar o micro e isso tudo, porque senão vais estragar-nos a live. Não é, Gustavo? Aí deu. Oh, Afonso, como é que está a zona? Epá, não sei, estou mesmo no jogo. Caso não saiba. Ok, pessoal. Já te convidei. Vou pôr aqui mais um bocadinho de música. Não sei se vai jogar na situação de matéria. Pessoal, a seguir vamos dar view party ao torneio de João, ok? E a sério, no meio disso. Hã? Okay. Olha só, vamos dar. Disseste, o que é que disseste? E a sério? O que é que disseste? E a Colis fez? Hã? Por causa... Não acredito que tu vais ver, vais arriar, está a coisa de John. Porquê? Eu nunca vou. Oh, tu não gostas de John? Não. Eu gosto dele, então olha, eu faço o que quiser, o canal é meu. Agora se tiver ninguém a ver, paciência, olha. Claro que é sempre fixe de pessoas a ver, né? Mas se não tiver ninguém a ver. O que querem? Já foi, pronto. Já, porque ele está aqui no grupo, ele está aqui no grupo. Afonso. Não, começa a spamar o micro, nem podes nada daquilo que está acontecendo. Por favor. E nós para fora, está top? Olha, sabes que eu só vou para a escola. Vou voltar ao próximo segundo. Então, para a próxima segunda-feira, depois desta. Estás aí, olha que jogo. Ah, oh, velho, qual é que é o time deste gajo? Eu já me amo, então. Tá, vai, um bocadinho. Olha, laranja, nem resistem. Hello! Eu vou te convidar. O que? Estou cheio ou não? Que é? Oh, Gustavo, sabias que tu portares em contacto com uma pessoa infectada, ficas mais tempo em casa do que estás infectado? Sabias? Não faz sentido, pai, não? Não. Vês, mano, o canal que não te conhece, ter na porta, tu ficas logo diferente, mano, não percebo. Esquece. É, eu estou fora. O que é que quer dizer, Afonso? Não! O que é este segredo? Basket? Basket? Depois dar mais? Ah, meu.
Oh meu, marca, correia. Marca Jaiminho, correia. Já tem. Tira. O Jaiminho. É o Jaiminho. Shhh. Olha aí, olha aí, olha aí, fora, olha aí, fora. Ah, não, olha só aí no estampo, por favor. Fora os dois, eu falo. Yeah? Não, um arrebentou o micro, o outro quase silenciou. Estou a arrebentar o micro ainda? Não, ainda não, porque ela não está a falar. Um bocado, moço. Ela vai falar. Oh, yeah. Não, mas não sei ter muito. O micro muito perto da boca, senão não vai. E agora estás-me a ouvir, Gustavo? Estou! E a boa abaixo, não? Agora está fixe. Está fixe, mas já te vi. É o que eu queria, está fixe. Pessoal, perdemos. Perdemos, ok? Sim, eu não me importo de perder, vamos ver. Então já não jogo isto a total. Agora, uma cena que eu queria fazer, pessoal. Que. Agora vou. Olha, Afonso. Estás vindo a ver que puseste o gol lá já, isto é só para isso. Ok, pessoal. Vou agora fechar a FIFA, ok? Vou meter um Uncharted de sacar. E vamos dar aí um bocadinho react, algumas cenas, ok? E depois voltamos aí na via. Tranquilo, se for. Ok? Pode ser? Ter que o Uncharted de sacar. E fui também. Um burro. Esperem aí, pessoal. Ai, eu sei, vai se falando. Aí, ó, pô, chega assim, gente. Tinha que avisar ninguém, dá bem a net, nem nada. Pode ser assim. Pegue isso. Ai, eu sei. Oh, mas é fogo, né? Oh, pessoal, o Uncharted que eu tinha era uma edição da neve, não era? Ganha. O Uncharted que eu tinha era o quê? Oh, era o Uncharted. Pois, e agora qual era? Não sei. Ah, yeah, não dá. Eu sei que era um dos Uncharted. Oh, yeah. Pessoal. Eu sei que o Uncharted 3, eu tenho o meu PS3. Meu, é o difícil. Eu tenho uma pan. Vamos ver aqui o Days Gone. Ok, yeah. Days Gone está agarrado, desculpa, PS não, acho. Verem aí, deixa eu aqui o micro, pronto. Pronto, pessoal, o que vamos fazer? Se calhar, eu queria ver aqui um jogo qualquer para sacar. Eu queria sacar um jogo. Deixa não, é na Rocket. Não, eu não vou Rocket. Feito, para já. Feito play. Tá bom. Acordado. Está errado. Tá. Ai, eu já liguei todo. Estou a ligar todo. Vê se esse time não foi abaixo. Pronto, pessoal. Ok, pessoal, vou fechar aqui a remote play. Pode ser? Não estou a ouvir. Não estou a ouvir.
está fechado, pessoal, ok? O meu tele é fechado. Porque vocês não estão a ouvir o Gustavo, nem eu estou a ouvir agora, se quero que seja sincero. Espera aí. Dispositivos de áudio. Pronto, Gustavo, estou a ouvir já. Diz, diz. Hã? Não, pessoal. Eu não sei se vocês estão a ver. Yeah, vocês ainda não estão a ver, que eu sei. Aqui. Deixa eu ver se vocês estão a ver. Talvez consiga. Ok, pessoal, o John Boss está em Rocket League. Não, não me interessa. Pessoal, digam aí o que querem assistir. Gustavo, dizem uma cena para eu sacar. Se calhar não, para eu assistir. Pode ser. Pessoal, vamos estar aqui a ver a live do Gustavo. Gustavo, a tua live está no... Está bugada? O que se passou com o teu live? Pessoal, eu nem sei o que eu vou fazer, pessoal, se quero que seja sincero. Olha, pessoal, vamos dar reto ao Rico Fazeres. O que aconteceu ao teu live, Gustavo? Foi abaixo? Pessoal, vamos dar reto ao Rico Fazeres. Ora bem. O que é que este Rico Fazeres tem aqui de jeito para assistir, pessoal? Olha, vamos assistir ao Cooking Simulator. Pode ser? Como é que é, malvinha? Daqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos à série do Rico o Cozinheiro. O Cozinheiro, até estás-te a engasgar. Rico Cozinheiro. Eu sei que muitos de vocês, se calhar, vieram à procura de outro conteúdo aqui neste vídeo quando viram a thumbnail. Sim, porque eu recentemente, no meu Instagram, estava a acompanhar. Tem calma. Olha aqui, vamos ver. O que é que o Rico tem aqui de blogs? Como é que é, malta? Aqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos ao segundo episódio do El. O que é que será que o Rico tem aqui de. Só que o que é que será que o Rico tem de vlogs? Vídeo indisponível. Ok, deixa eu ver aqui. Estava a ver que não tinha lá nenhuma lista. Ok, deixa eu ver. Já sei como é este pessoal. Comigo é maltinha! Daqui com vocês é o melhor piloto. Não, não é nada, Zé. Sejam muito bem-vindos. Não é isto. A Flight Simulator. Espera, Microsoft Flight Simulator. É isto. Vamos assistir isto. Pessoal. Comigo é maltinha! Daqui com vocês é Rico do Phasers. Seguinte, parece mentira, mas 20 anos depois. Eu ia dizer, 20 anos depois, trago para o canal Tony Hawk, mas não. Eu há 20 anos atrás não tinha canal sequer. Mas sim, em agosto de 99 sai o primeiro Tony Hawk. Pá, e foi um jogo que veio revolucionar por completo, porque tínhamos a possibilidade de finalmente estarmos em cima de uma tábua de skate, de podermos fazer a maior parte ou a maioria das manobras existentes, pá, com um grande pro. Vocês sabem que é o próprio Tony Hawk, digamos que foi um dos homens que fez aquele célebre 1080 no Off-Pipe e não só. Bom, chega-nos agora em setembro do ano 2020, cerca de 21, quase 21 anos depois, sim, porque o primeiro sai, ou 20 anos depois, não, 21 anos depois, porque o primeiro sai em agosto de 1999 para a PlayStation 1. Pá, eu tive horas e horas e horas e horas a pedir. Depois em um ano 2002, 2003... Vai jogar o que eu gostava? Pá, eu dedicava sempre muitas horas a este jogo.
E era um jogo, pá, que era engraçado porque vocês, como vossos amigos, tentavam acima de tudo ver quem é que conseguia fazer dentro daquele tempo limite, naquele determinado mapa, o melhor tempo, ok? O melhor tempo, o melhor score. E o score fazia-se o quê? Através de combinações, de manobras, de grinds, de manual para fazer transições, entre outras coisas. Bom, este é Tony Hawk, está de volta, vai sair agora em apenas um jogo, Tony Hawk 1 e 2. É, digamos que é um remake do jogo, dos mapas que vocês conhecem, com algumas novidades, provavelmente também com mapas novos, digo eu, não sei. Epá, e que nos traz todo o espírito que é o jogo. Que nós jogámos, que eu joguei há mais de 20 anos atrás, que é o Grand Tony Hawk. Claro, vamos a isto, vamos curtir um bocadinho. Um grande obrigado à EcoPlay por ia dizer que não estava muito habituado a jogar com analógico, mas acho que até se joga bem de analógico. Eu lembro-me na altura jogávamos com o direcional, não era, amiguinho? Só a fazer aqui umas manobrazinhas. Já estás no chão, por isso sim. Ou flip motherfuckers. Curtiram ou não? São do Zé das manobras, é? Ah, Rico, queres fazer muita coisa e não fazes nada. Eu ainda não sei se é de jogar com o analógico, se é de jogar com o... Queres fazer tanta coisa que te entalas, não é? Bom, fiz 30... Ok, pessoal, assim, a stream está um bocado para travada, né? Ou seja, eu acho que... Quanto tempo é que estamos de stream? Deixa eu ver. Já vou falar que eu gostava, mas agora era Among Us. Among Us. Não era o que a mensagem a dizer. Queres... E... Among Us. Bota agora Among. Agora? Diz! Diz! Quer dizer, Among agora? Quer dizer, Among agora? Bota então. Posso ligar a Discord? Esperem aí, pessoal, deixa eu tirar os fones pequeninos. Esperem, pessoal. Tá, ok. E vamos nós, pessoal, jogar Among Us pela primeira vez aqui no canal, ok? Posso ligar, Gustavo? Atenta, Zox. Bota, Gustavo. Gustavo, sai da party. Ah, eu tinha o fone. What? Yeah, eu tinha o fone smooth. Hello. É para Among Us, né? Tens que ir vendo na tua live se a tela está a ficar, ok? Porque senão isto buga. Eu sei isso porque eu tive agora a dar react ao vídeo do Rick. Só que ele começou a trabalhar um bocado, então esquece. Espera aí, deixa-me ver se estão a ouvir-te. Maltinha, hoje é meu grande rei. Vocês estão bem a ver. Hoje é meu grande rei. Hoje é meu grande rei. Hoje é meu grande rei. Deixa. Eles não estão a ouvir a tua voz? Vamos game? Hã?
por alma de quem? Não, eles na live não estão a ouvir a tua voz, não sei porquê. Mas tipo, por alma de quem? Eu é que sei. Mas por alma de quem? Mas quem? Te perguntou, fi. Perguntou. Uau! Piada com mais 10 anos, uau! Está calado. Deixa eu ver se eles estão a ouvir. Ai, Zé, foda-se, meu. É por causa disso que eu estou a testar a mangueza. Eles metem tudo logo no máximo, Zé. Estou-se a ver, não te queres que isto é? Foi um bocado ação. Ya, ya. Verdade. Quanto queres que ação não dá ação? Pessoal. Pessoal. E. Aí tenham, pessoal. O Among Us. O Among Us. Gustavo, posso criar sala ou queres entrar numa pública? Vai. Espera aí que não. Ora, lá foi abaixo. Pensa que a minha lá foi abaixo. Yeah. Foi. Quer dizer, fia, foi. Porquê? Deve ter ido abaixo a net, não? Não, não acredito. O que é que foi? Eu não acredito nisto. O que é que foi? O que é que foi, Gustavo? Fui uma vaca por um boi. Ahá. Ai, Zé, que grande merda, Zé! Eu tinha que colocar ali, não tinha? Não, eu tinha. Eu... Tu clicaste no botão? Colocou. Ai, que. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Zé, sinceramente, eu não ia poder fazer live. Tá lá. Já perdi a pique toda. Não ficaste nada sem pique. Posso entrar numa pública e tu entras? Não, entro tu aqui na minha. A A. A A. G J. Como? G J. G J? Yeah! Foda-se! Estás lagado, bro! Ah, desculpa, tá. Tu é que deves estar lagado. Está a travar o teu micro. Repete. Estou por ti. A A. A P J. P J. Continua. NF. Não deu. Repete. É na Europa, né? Esquece. PJ. PJ, Gustavo. NF. Já te mando aí, podes pôr. Já não sei se. Mete público. Está a velocidade quanto? 2? Deixa eu perguntar. Pergunta aí a alguém se quer vir. Yeah, vou perguntar aqui ao nosso grupo da Mangas. Já entrou aí alguém? Não, não. Não. Gustavo, tapaste o código? É? Estás em stream já? Ah não, ainda não vou fazer mais stream, por favor. E amanhã fazes? Amanhã faço, mas hoje não. Já vi ele. Pode ser a tua net? Ou carregaste ali naquele botão? Não foi. Já coloquei no botão. LOL. Oh, pessoal, desculpem aquilo de ativar o Windows estar a aparecer. Eu não sei como tirar aquilo.
Começa, Guta. Ih, eu tenho calma. Estou 9 gajos. Tá bem, tem calma, estou a ver se alguém vem, se alguém não vier. Ok. Ok. Alguém vem? Ela não está com o pico para vir jogar, ela não. Falta som, deixa eu entrar mais agora. Tá. Não é isso. Olha, já vem, que sabes. Vais terminar o celular? Eu não vou terminar, eu vou continuar. Ok. Vou embora forte outra vez? Pode ser. Eu venho bom em live. Pessoal, a seguir estamos forte outra vez, pessoal. Já sabem quem me fala. Eu gostava nada de ir às lives. Dá-me outro. Tá bem. Gustavo, estás-me a ouvir? Pessoal, sou impostor, ok. Anisa. Oi. Então, Gustavo, precisa de alguma suspeita? Eu já fui. Foste que morreste? Já. Então não falas, dá-te mute. Ok. Deixa aí agora que já morri. Era o impostor. Só. Impostor. Só. Não saias do jogo? Olha, vou já abrir o forte na PS. Já abri, enquanto estou aqui a jogar, abro já. Deixa eu ver o que eles estão a dizer. Suspeito de ninguém, laranja seu botão. Alguém perto? Eu vou de skip. Ai, já esqueci-me que eu não posso carregar no pé. Sério. Quatro, três, dois... Ah, não, já te aconteceu, tipo, o L2 do comando ficar um bocadinho travado às vezes? Já. O meu não é o L2 que fica, o meu fica até despede. Não, mas o L2 já ficou uma vez por não. Mim. Não. Meu, eu tô rindo. Mas isso não é estragado, Gustavo. Já, sei, é... Não, é bug, é tipo, usar muito a tecla. Tu usas muito o L2. Claro. Ganhei, meu menino! Dá o play again, não, Gustavo. Vai, agora não posso. Vai jogando tu, porque é que eu agora... Tenho que considerar isto. Ouviste? O quê? Vai jogando tu, que eu tenho que consertar aqui o coisa. Vais iniciar o stream? Não! Estava só a perguntar, então, calma. Pois é, Gustavo, com a minha saís, não? É que enquanto tu não saís, é Gustavo, isto não começa, porque tu és o host. Fiquei eu o host agora. Amizade com você não dá pra ter, porque. Tenho de abrir o comando. Quê? Já vem. Vou buscar uma. Vou buscar uma chave de trás para abrir o comando. Só no ir, pessoal. Vou pôr aquele fatinho, pessoal.
Eu estou aqui. Eu sou o Boba. O construtor. Eu sou o Boba. Olha aí, eu estava em live ainda, meu. Tu não estás, mas eu estou. Não vais estar a dizer isso, né? Tá, tá muito lento, pessoal. Não sei se... Vou expulsar com o palco. Ah, meu Deus. Watermelon sugar, watermelon dough. No dough. Okay. Dough. Watermelon sugar. Ba-ba-ba-ba, watermelon sugar, ba. Watermelon sugar, ba. I'm tinha que ser a desculpa, não sei. Tu. Watermelon sugar. Estou com o microfone para abrir o meu comando. Só viste? O quê? Eu estou com o microfone para abrir o comando. Por que estás a abrir o comando? Por causa que estou abrindo. Water and sugar. Estava lá o barulho do micro. Estava lá o barulho. Tipo ruído. Hã? Agora assim tanto. É tipo ruído. Mas deixa estar, Sim. Okay. Pessoal, se calhar eu vou jogar um bocado forte off stream. É melhor, não é, pessoal? É, pessoal, estamos com 1h45 de live. Daqui a 15 minutinhos eu vou forte com o Gustavo, ok? Não, olha o que eu senti já. Quando acabar este jogo eu vou forte com ele. Não, só porque eu preciso agitar o fone. E agita, não é? Não é problema. É, pessoal. Olha, ok? Ninguém está a respeitar de nós, também não somos nós, é o que interessa, ninguém está a respeitar de nós, por isso. Top. Bota. Top fixe. Só no ir. Ok, bota. Watermelon sugar, pá. Ok, cafetaria baixada. Estás a preparar para casa? Estás a ter um meio de caralho? Ok, pessoal. Vou tirar um olho, moço, com as chaves de fenda. Sim, Among Us. Aqui, Among Us. Ok, tá. Pessoal, vamos ter que ir ali à elétrica. Pessoal, eu tenho medo de ir à elétrica quando há sabotagem, enfim. Juro-vos. Deixa eu ver aqui nas câmaras. O que é que se passa aqui nas câmaras? É, de que é outro ponto? Yep. Eu tenho medo que a nossa sabotagem na elétrica. Porque eu sei que vou lá e morreu muito provavelmente. Mas eu arrisco no mesmo. Ok, está aqui o rosa e o vermelho. Vão ser eles os dois, aposto. Shit, trancaram as portas elétricas. É o vermelho, filho. Alguém está contigo na elétrica? É o vermelho e o rosa. Ora, não, só não vou apertar ainda porque não apetece. Olha, se eu estou de jogo, what the fuck?
Eu juro. É muito difícil abrir o meu comando para passar. Caraca. Está visto? Sim. Eu acho que é o rosa. Eu vou sacar as missões e se... Pronto. Estamos três gajos vivos, porque mais três foram desconectados, meu. Eu acho que é o rosa. Pessoal, digam aí se acham que é o rosa ou não. Eu acho que é o rosa. Olha, a cor preta aqui. Vou dizer logo. Eu vou rosa. Já ando a suspeitar. Deu. Há algum tempo. Temos de arriscar. Yeah. Fomos de rosa e não era o impostor, era o branco. Não! Foda-se, é sério que era o branco, meu. É que o rosa andava atrás de mim, de saber? Tipo, uhum. o vermelho estava na elétrica e o rosa também lá dentro, de saber? Do nada as portas trancaram-se e depois abriram-se e o rosa e o vermelho continuaram atrás de mim. Acreditas? E não era o branco e o roxo. E agora, queres ir o quê? Está com Não está arranjado isso ainda. É sim, só está a vir, filha da puta, velho. Não, mano, porquê é que foste abrir o comando, meu? Qual é que talvez a missar a abrir o comando? Hã? Porque talvez é necessário abrir o comando. Porquê? Não. É para ajudar. Ora. O que foi? Ah não, não estava a ver por causa do resultado escuro. Ah, tu estava a ver que tinhas estragado o comando, fi. Não, eu pensei até que eu tinha arranjado sem querer. Olha, pessoal. Domingo já não vai haver vídeo da Uncharted. Se calhar de forte. Ó oh, Gustavo, já perguntaste a coisa de editar vídeos? Não, não. Hã? Ainda não. Até agora Watermelon Sugar, pá, e somos mais uma vez, pois, o rosa já apertou o botão, eu vou dizer logo, eu vou de rosa, ele, não, rosa não, bum, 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 bum é o que vai acontecer, vais foder, meu menino. A sério que o gajo apertou o botão só para dizer bum bum bum, batatas com atum, ketchup e maionese. Depois da catequese. Bum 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 bum. A sério. Salada com atum. Olha. A sério que o gajo apertou o botão só para isso mesmo. Mano. Assim. Bum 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 é o que tu vai acontecer. Vais de bela, meu menino. Zé, para abrir este parafuso está complicado. Eu fui-te de vela, meu menino. Não era eu. Já terminaste lá? Hã? Já terminaste lá? Não. O que é que foi, Gustavo? Estava difícil. Vou terminar a seguir. Pessoal, a seguir deste jogo acaba lá, pessoal. Estou cansado, esquece.
Vou ver se trato daquele programa para editar vídeos. Está tudo isso. Bom, isto está mal. Oh não. Zé, não, isto é... Zé, isto é mal a minha cara. O que é que foi? O que é que foi? Eu não acredito. Isto é uma fantástica. O que é? Estou a para de mentir. Ah, não, acho que hoje já está direito. Tira. Ui, ui, pessoal. Ui, ui. Ah, já está direito. Eu vou dizer. Querem fazer. Ah, mas não precisa abrir. O que? Eu. Uma coisa. Matou. Eu, por mim. Tentava fazer as tasks. É, aqui. Lol. Bom, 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 bom. Salada com atum, ketchup e maionese. Depois da catequete, vou fazer tascas, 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 tascas. Na cara a porta, chut, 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 chut. Bom, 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 bom. I want to hear my book. I want to forever. I want to together. E perdemos. Era o peruca MC Boy. Se querem falar de mim, falem à vontade. Pessoal, já sabem. Lá vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Sabem, se gostaram, inscrevam-se. Fui, obrigado. Deixa eu entrar.